E Yawgmoth acreditava que a humanidade podia evoluir unindo seus corpos com as máquinas, mas os governantes da sua civilização, os Thren, achavam que as máquinas deviam ser apenas instrumento da humanidade. Mesmo assim, o futuro Senhor de Phyrexia deu início ao seu sonho de criar uma sociedade perfeita quando, junto de uma Planeswalker chamada de Fed, encontraram um plano vazio que foi chamado de Phyrexia. Aproveitando que os Thren estavam ficando doentes devido à exposição à radiação das pedras de energia, Yawgmoth prometeu que podia curar a todos nesse novo mundo, mas na verdade ele estava transformando o povo Thren. É fato que eles não mais sofriam com doenças e que seus corpos estavam mais fortes, mas eles perderam sua humanidade. Eles são criaturas phyrexianas que estavam prontas para destruir o mundo. Mesmo os mortos não podiam escapar dessa infecção, e é isso que nosso spoiler exclusivo quer nos mostrar, porque os mortos não têm força de vontade para resistir. Porém, uma heroína de nome Rebec selou os phyrexianos em seu mundo de carne, metal e óleo, usando uma pedra de energia com a centelha de Planeswalker de seu falecido marido, fechando os portões de Phyrexia, e eles ficariam presos por toda a eternidade, até que dois irmãos acharam essa pedra, que se dividiu em duas partes, e por causa delas, Urza e Mishra travaram uma guerra que devastou parte de Dominaria e abriu as portas para a invasão phyrexiana, mas essa história eu vou deixar para outro Planeswalker te contar. Gatos Irmãos vai então abrir uma brecha para a entrada novamente dos phyrexianos em Dominaria. Através do Geex, que foi um dos seus primeiros generais, eles vão começar todo um plano de invasão novamente. E utilizando-se da Guerra dos Irmãos e do próprio Mishra, eles conseguem adentrar novamente e se colocar como uma ameaça sobre Dominaria. Urza percebe que não teria outra saída e utiliza o Silex Golgotiano para erradicar de vez a ameaça de Phyrexia sobre Dominaria, principalmente ali no continente de Argoth. Mas Urza sabia que aquilo seria apenas temporário, pois como nosso spoiler nos mostra, Phyrexia está sempre voltando. Ele vai começar então o seu grandioso projeto chamado Legado, onde ele vai reunir e criar uma série de artefatos poderosíssimos e ajudar a criar aí uma linhagem de vários heróis, entre eles Gerhard Capachena, Cizai, Hanna, antigos heróis do passado. Vai criar o Karn, o Golem de Prata, e todo esse processo do Legado aí vai durar por uma série de séculos de guerras e catástrofes no enfrentamento contra Phyrexia, ajudado por vários Planaltos como Freya Lise, Lord Windgrace, Teferi e também esses heróis ali da Bons Ventos Antiga. A gente vai ter aí a formação da Coalizão, juntando vários esforços de Dominaria nessa luta contra a Phyrexia, que vai terminar aí nessa guerra quando o próprio Yawgmoth invade Dominaria, personificado numa grande nuvem de morte e destruição. Sacrificando sua própria vida, Gerhard vai ativar todas as armas do Legado e vai fazer um disparo de pura mana branca contra Yawgmoth, que vai ser destruído. E aí as suas tropas phyrexianas vão perder a vontade de viver, afinal seu deus acabou de ser morto. E assim erradica-se o perigo de Phyrexia sobre Dominaria. Mas como eu já disse antes, como nosso spoiler nos mostra, a ameaça phyrexiana nunca está terminada. E quando o Karn, após o fim da guerra, acaba se tornando um Planinauta, a gente vai ver que ele vai espalhar o óleo phyrexiano, que é o responsável pela corrupção das coisas vivas, por várias partes do multiverso, principalmente sobre o plano que ele mesmo havia criado, que se chamava Argentum, e que vai aos poucos se tornar Mirrodin, e mais tarde Nova Phyrexia. Mas essa parte, uma outra Planinauta vai contar para vocês. Com o final da Guerra Phyrexiana e a criação do Plano Perfeito, o Karn deixou em Argento um artefato muito conhecido, o Mirari, mas personificado em Menarca, para cuidar do plano. Mas algo extremamente inusitado aconteceu. O Menarca entrou em contato com o óleo phyrexiano e foi corrompido como senhor secreto do plano, e agora renomeado como Mirrodin, ele planejou e manipulou toda a estrutura do mundo para realizar os seus objetivos insanos.
Menarca tornou-se paranoico e furioso, e também meio que se sentindo abandonado pelo seu criador, ele começou a ficar louco, e conforme crescia essa loucura de Menarca, também crescia o seu poder. Ele sequestrou e manipulou e trouxe diversas outras criaturas de outros planos para Mihodin, e antes de ser finalmente derrotado pela Glissa, a elfa. Eu não sei se vocês sabem desta parte da história. Mas, enquanto isso, durante a guerra temporal e a crise temporal lá em Dominaria, o Karn se aliou a Joyra e a Planeswalkers como Teferi e Vencer para impedir que o próprio tempo se desfizesse. Mas isso também é outra história. Mas com o final dessa crise temporal, o Karn ficou suscetível à contaminação e ele simplesmente foi para Mihodin. E lá em Mihodin, ele foi nomeado como pai das máquinas. A contaminação foi lenta e logo se transformou numa campanha para ativar e completar o mundo novo de Mihodin. Os Mihanianos lutavam batalhas, mas logo eles foram sobrepujados pelas forças firexianas. Nem mesmo os Planeswalkers como Koff, Vencer e Elspeth conseguiram mudar o rumo desta guerra. Vencer sacrificou a própria centelha e a própria vida para recuperar a sanidade de Carmen, mas quando ele conseguiu, nem mesmo o próprio criador de Mihodin conseguiu ser capaz de parar as máquinas firexianas. Agora, os pretores, alguns dos tenentes mais graduados de Karn e suas facções lutavam entre si para o controle de Nova Firexia. Karn foi libertado da tirania firexiana, mas lamentando essa perda de seu amigo, ele voltou-se a combater os firexianos, afirmando que ele ainda tem muito trabalho pela frente. E é sobre essa aura terrível e de destruição firexiana que se trata a nossa ilustração de hoje, pelo Igor Kierluck, artista conhecido por ilustrar diversas artes firexianas, principalmente o famoso Pretor Elesh Norn. O medo ainda paira pelo multiverso, mas a continuação e o spoiler vocês verão com outro Planenauta. Saudações, Planenautas. Meu nome é Liliana Vess. As minhas opiniões sobre a necromancia firexiana. Uma coisa que eu me dediquei ao longo dos séculos, como todo mundo sabe, foi estudar necromancia em vários planos de existência. Já o meu estágio com os firexianos foi curto, afinal eu não concordo com a abordagem deles. Sabe, eu prefiro trabalhar com zumbis e não em vivo. E se você teve em Nova Firexia recentemente, dá pra ver como eles trabalham na compilação de pessoas ainda vivas. Eles se debatem demais. Além disso, quando vão trabalhar com mortos, os firexianos querem pagar reanimação com vida? Foi aí que nós divergimos em termos acadêmicos. Eu não preciso nem quero pagar meu uso de necromancia com a minha vida. Bem-vindo, investigador dos segredos. Interessante. Esse nome pelo qual eu te chamei agora tem muito a ver com o nosso preview. As histórias que meus amigos planinautas contaram estão aí para quem quiser ouvir. Mas um ouvido atento pode enxergar que o futuro repete o passado. Eu vou te ajudar a juntar as pistas. Todos os planinautas falaram sobre Firexia. O Marcos do Invocando trouxe o Flavor Text. O Rafael Salles do Formato For Fun disse que Firexia sempre está voltando. Além de talvez seja uma previsão do futuro, nós temos que esse card é um reprint. A Fanny do canal Anjo Serra trouxe a arte desse card. E a Maggie, Liliana Vess, disse da relação desse card com o cemitério, da capacidade dele de trazer do cemitério e de usar vida em vez de mana. O que tem muito a ver com a mana firexiana que apareceu tanto na camiseta da Fanny do canal Anjo Serra quanto no vídeo do Marcos invocando. E eu fiz uma brincadeira aqui com o investigador de segredos, que em inglês é Delver of Secrets. E Delver é o nome da nossa carta em inglês. Eu estou falando do Escavador Firexiano. 5 manas, sendo 2 pretas e 3 genéricas. Uma carta rara, do tipo criatura zumbi.
Quando entra no campo de batalha, eu posso devolver uma criatura do meu cemitério para o campo de batalha, pagando o custo de mana convertido em vida. Então eu acredito que seja uma carta bem interessante para o Commander. Ela saiu em invasão e depois disso foi reimpressa em Commander 2013. Nunca mais vimos essa carta em nenhum lugar. Nós não sabemos ainda em qual deck ele vai sair. Eu acredito que nós podemos ver ele no deck do Windgrace ou da Aminatou. São docs bem interessantes, eu estou bastante animado para jogar. E sabendo da história do passado, nós podemos às vezes prever o futuro. Depois de Commander, vamos voltar para Ravnica. Temos o Karn com o Silex Golgothiano e prometendo eliminar todos os Phyrexianos. Então eu gostaria muito de ver essa carta reimpressa também numa nova visita à Nova Phyrexia. E até lá, eu espero ter a oportunidade de trazer novos previews e novas informações, assim como todos os meus amigos, Marcos do Invocando, Rafael Salles do Formato Farfan, Fanny do canal Anjo Serra e a Meg, que também integra o Lorinautas. Muito obrigado. Eu estou extremamente feliz de estar podendo fazer esse anúncio no nosso canal, porque eu sempre peço para as pessoas ajudarem a construir esse canal. E esse preview não era para estar por aqui. Ele foi oferecido primeiramente para o Rafael Salles do Formato Farfan e para o Marcos do Invocando. E eles, gentilmente, ofereceram para que nós apresentássemos juntos aqui nesse canal. E eu só tenho a agradecer, de verdade, de coração, por vocês todos, além de me inspirarem, ajudarem a construir esse canal. Eu espero que vocês tenham gostado e espero vocês curtindo todos os canais, acompanhando a gente e nos ajudando a construir esses canais, esse canal e uma comunidade de Magic mais forte e mais unida. Muito obrigado e até lá.